Acabamos de subir aí a serra, galera, de Ubatuba para Taubaté. Rodovia Oswaldo Cruz. Rodovia Oswaldo Cruz. Passar aqui pelo trevo de São Luís do Paraitinga. Tá logo pra frente aí. Rio Grandão que passa aí embaixo. Tem uns lugares aqui que o pessoal vem tomar banho de cachoeira. Agora é 14 horas 9 minutos. E o sol esquentou, hein? Soledad de mi mente, siempre presente, yo estoy pendiente.
Paraíba. Taubaté 66, Dutra 66.